Hi everyone! Tá, eu não sei começar um vídeo até hoje. Então, no vídeo de hoje eu vou falar sobre o visto americano. Então, só que tem um detalhe. Eu vou falar sobre a documentação que precise e tudo mais. Só que eu já tenho um outro visto, visto de turismo. Então, eu não tive muitos do... Gente, não estou pelada, tá? Não estou pelada. Como eu tenho o outro visto de turismo, eu não precisei de todas as documentações que foram necessárias pro visto de estudante, porque eu já tive e eu acho que eles têm uma segurança, tipo assim, ah, já foi lá, teve segurança, não sei, enfim. Então eu vou falar alguns documentos que são necessários pra você ir lá onde que eu falo, porque eu fui na do Rio, na... Onde que eu fui é na Embaixada Americana, então aí eu fui na do Rio, então eles precisaram lá e daí fui, enfim. Aí eu vou falar alguns documentos que são necessários pra entrevista e tal, porque eu tive que ir, porque no meu primeiro visto eu tinha menos de 16 anos, então aqui eu sou de BH, então aqui em BH eu não precisei de ir lá fazer entrevista, então foi mais fácil. Não que isso foi difícil, mas assim... Precisa de tempo, precisa de um deslocamento melhor. Então, eu vou falar alguns dos documentos que são necessários, que eles pedem na hora da entrevista, né? Não que eles pedem, que eles podem ser pedidos esses documentos. Tá, eu estou com uma folhinha aqui porque eu não sei dos documentos, como sempre. Ó, primeiro, né, passaporte e tudo mais. Aí tá, o meu passaporte, ele tem que ter, ó, passaporte válido. Original, tem que ser original, of course. Com validade mínima de 6 meses. O meu, acho que eu tenho de 1 ano. Não, eu não entendo, porque eu confundo. Visto com passaporte, 10 anos. Visto, 10 anos. Enfim, alguma coisa. Eu não sei se é visto ou se é passaporte. Anyway, você precisa de ter o passaporte mínimo até 6 meses, né? Ó, esse aqui, não, eu não precisei de levar, porque eu já fiz. No primeiro visto, eles pediram que eu levasse, que eu fizesse uma foto 5x5 ou uma 5x7 recente. E com fundo branco e tudo mais, essas coisas que eles exigem. Eu não precisei de levar de novo, porque eu já tinha feito pro primeiro, então eles não acharam necessário. E antes de tudo, de começar essa documentação, eu sei dessa documentação porque o meu pai, ele contratou o... despachante. Então foi mais fácil porque ele já sabia de toda a documentação, o que que precisa, o que que não precisa, já me orientou na hora da entrevista e tudo mais. Então, assim, foi mais fácil pra gente. Agora, quem vai, assim, não contrata um despachante e tal, eu acho que você tem que entrar no... Tem um site americano. Aí procura no Google e tudo mais, lá tudo acha na internet. Acha um monte. Aí é só você entrar lá no site, preencher, só que são muitos dados que eles pedem. Então, às vezes pode clicar alguma coisa errada e tal. Aí meu pai preferiu um despachante que é muito mais fácil e tudo mais. Voltando. Aí, ok. Aí, então, aí tem um formulário, né? Que isso que eu te falei, que um clique errado pode dar... Pode cagar com tudo. Então, aí tem um formulário pra ser preenchido, um formulário... que pede de visto, que é DS-160. Não sei se é só de estudante, um formulário geral. Aí eles passaram um link aqui e tudo mais. Como a mulher lá que fez a minha ficha, a despachante lá, ela conseguiu fazer, então ela me perguntou e eu respondi. Mas são documentos gerais. É documento não, é. Dados gerais, nome, endereço, o que, que eu tô fazendo lá, quanto tempo eu vou ficar lá, pra onde que eu vou, se eu já sei inglês. Essas coisas básicas, que eu não me lembro muito bem, mas é um tanto de pergunta. Aí tá, beleza. Aí eles pedem imposto de renda com recibo de entrega referente ao último ano no calendário, né? Ou seja, 2015, 2016, no caso, meu pai tem que levar. Aí tem o outro, contrato de trabalho ou 3 últimos olerites originais e carteira de trabalho original atualizada. Olerites, que eu me lembre que ela falou que é em São Paulo que é usado, é nota fiscal. Pois é, nota fiscal. Então você também precisa disso. Os 3 últimos... Nota fiscal, tá. Próximo. Extrato bancário dos 3 últimos meses.
Tá. Conta corrente, aplicações financeiras, então eles precisam dos três últimos. Documento de automóvel, se tiver. Escritura de imóvel, se tiver. Mamãe. CPF, RG original, né? Ok. Nunca teve, né? Tá bom. RNS foi estrangeiro. Como não sou estrangeira, então RG, enfim. Comprovante de estudos aqui no Brasil. Declaração. Ou os três últimos boletos pagos. Se for estudante, no meu caso, né? Ok. É, certidão de nascimento. E ela também colocou uma observação, me levou para levar, pediu para levar a minha certidão também, caso eles peguem, tá? Já para garantir, né? Foi uma papelaiada que eu levei. Nu! Eles me pediram. Calma. Certidão de nascimento e casamento. E todos esses documentos têm que estar lá, obviamente, né? Com passaporte e tudo mais. E observação, eles falam assim que quem tem alguma família, quem tem algum parente, algum conhecido lá nos Estados Unidos, para falar na hora da entrevista também. Que ó, é importante comprovar vínculos com o Brasil, junto com o consulado. Enfim. Basicamente, são esses documentos. Eu levei todos esses que eles pediram, mais uns boletos que da agência, que ela falou que, né, se precisa. Gente, é um tanto de coisa. E tipo assim, eles pedem tudo original, né? Nem que, né, você vai lá no cartório, registra, né, e tudo mais, eles não, eles preferem o original. E se você for roubado, hein? Você acabou com a mim, que você, os documentos são todos originais, né? Enfim, vamos lá pro lado positivo. Aí, ok. Aí chega lá, aí eu que. Mas eu levei. Só isso. Só isso, um tanto de documento original, foi, tá, pá, tudo, cheguei lá. Não, eu cheguei lá mó empolgada, né? Ah, não, vou tirar a visto americana, mas eu também tava nervosa por causa da entrevista e tudo mais. Aí eu cheguei lá, pum, pá. Aí o cara me chamou. Não, mas demorou pra caramba, viu? Mas tá, beleza. Aí o cara me chamou, né? Lá pra dar. Eu acho que ele era brasileiro. Não sei. Ele falava muito bem português, mas o resto, tudo que tava lá, o resto, assim, na entrevista dos guichês, estavam falando em inglês. Por isso que eu fiquei, quando eu tava na fila, eu fiquei assim, ai meu Deus, vão falar inglês, né? Sei lá. Aí, mas foi super tranquilo, foi muito tranquila a entrevista, foi muito tranquila. E daí ele vai, ele chama e você só entrega esses documentos que eu falei todos, se ele pedir. Você vai entregar o passaporte com uma folhinha assim que eles vão te dar quando você entrar lá para confirmar. Aí só isso. Aí você só entrega o passaporte com essa folhinha no meio. Se ele te pedir alguma coisa, daí você vai dando, né? Conclusão da história. Eu levei todos esses documentos, tudo direitinho, levei um tanto de papo. Não, mas foi um envelope cheio de documentos, cheio de coisa. Chegar lá, eu não pedi nenhuma. Nenhuma. Eu fiquei tipo, mas, né, melhor ir prevenida do que chegar lá na hora e pá, foi negado o visto. Meu Deus do céu, não quero nem pensar nisso. Aí, aí foi tudo bem. Daí ele perguntou se você sabe falar inglês. Ele perguntou em inglês. Ele me fez três perguntas em inglês. Ele perguntou se eu sei falar inglês, pra onde que eu vou e onde que eu vou aprender o inglês. Aí ele fez todas essas três perguntas em inglês. Daí eu respondi, tudo mais, foi bem tranquilo. Todos saíram felizes. Ih, graças a Deus. Aí quando ele falou assim, parabéns, Lorraine, seu visto. Eu não lembro se ele falou palavrinha. Parabéns. Entendeu? Parabéns. Eu não lembro se ele falou essa palavra, mas ele falou assim, Lorraine, seu visto foi aprovado. Meu rosto, mano. Ai, tá. Nossa, desfoquei totalmente. É o que eu tava falando? Aí, mas a entrevista foi super tranquila, graças a Deus. Não precisou de nenhum documento, foi tipo assim, cheguei, tchau, e é isso aí. Mas foi muito tranquilo. Eu fiquei nervosa, eu fiquei tensa, porque é o que eu falei, tinha três guichês, né? Daí o primeiro, tá, aí nos dois primeiros tinha, só tava falando inglês e o português era péssimo, era aquele português, sim, né? Mas, né? Americano, né? Faz sentido. Mas, não. Ah, esquece. Foi muito legal. Foi muito. Foi uma experiência interessante.
É, foi só isso. Aí, depois que ele falou que meu passaporte foi aprovado, ele me entregou um papel e falou assim: não perca esse papel. Se você perdeu, nem sei o que acontece, né? Ele falou brincando: se acontece é que eu não vou, né, gente? Não vou, vamos combinar, né? Então, mas assim, foi muito tranquilo. E na parte que ele me perguntou em inglês, foi muito suave. Só isso, né? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E... falta um mês, gente, pra eu ir. Falta um mês. Falta um mês. Um mês, gente. Meu Deus do céu. Eu tava pensando que eu ainda não... como eu tô de férias ainda, né? Ainda... minhas aulas começam dia 29 de agosto. Então, assim, eu vou fazer um vídeo... das comprinhas. Que eu ainda não fiz as compras, mas eu vou fazer as comprinhas. Daí eu pretendo, né, filmar e tudo mais. Mas, por enquanto, é só isso, gente. Quando eu tiver mais informações, mais alguma coisa que eu queira e possa compartilhar, eu... atualizo vocês. Então, beijo, fiquem com Deus e até mais.